E aí, galera, vou mostrar pra vocês tudo que rolou no ensaio da Azul e Branco, sabe da onde? Da terra de Noel Rosa, minha filha. Viva a princesa! O tambor que não se cala. É isso mesmo, Unidos de Vila Isabel. Mas antes de eu mostrar pra vocês esse ensaio show, escola foi aplaudida, teve fogos, bababá e etc. Se você não é inscrito, se inscreva no meu canal, ative os sininhos para receber notificações, dá um like lá de positivo e comenta. Rola o vídeo para cima assim, comenta lá embaixo o que você achou do meu vídeo. E vamos compartilhar, bota para subir, galera. Então, com vocês, a princesinha de Noel Rosa, Unidos de Vila Isabel. Roda o VT!